A equipe de reportagem da TV Rosário 40.1 chegou aqui na Sapucaia, na Unidade Integrada Maria de Lourdes Pinheiro, o qual nós vamos agora conversar com os funcionários que estão aqui para sabermos como é que está o funcionamento dessa escola, como é que foi feita essa reforma. Eu convido o nosso grande cinegrafista para vir comigo. Aqui foi uma reforma bem ampla, do teto ao chão. Tivemos assim, uma melhoria 100% do prédio que nós tínhamos, porque a gente tem hoje 100%. Salas climatizadas, temos um bicicletário, temos parque para as crianças, lanche de qualidade, vem da agricultura familiar também. E nós só temos a agradecer. Temos a diretoria, porém eu quase não uso ela assim, que eu passo mais tempo na sala dos professores, é na sala de aula, né, acompanhando os professores, os alunos. E é assim, temos ali várias salas também. Você tem computador, tem tudo, né? Nós temos computador, temos impressora, para facilitar o trabalho da gente, tanto em questão administrativa como educativa também, com os professores. Aqui nossa sala é muito seriada, primeiro ao quinto ano, né, são os alunos maiorzinhos. Climatizada. Aqui é a sala dos professores. Olá, vamos entrar. Olá, professora, bom dia. Aqui é a nossa ADM. E aí, bom dia, qual é o seu nome? Meu nome é Jaiciele. Você é aqui? Eu sou a ADM. ADM está organizando os trabalhos, né? Parte administrativa. Estou organizando os documentos por datas e por ordem alfabética. Para poder a gente encontrar mais fácil os documentos, sabe? Aqui é bastante conforto para a sala de apoio, né? Para a parte administrativa. Você está de parabéns, vocês. Vamos lá. Vamos olhar mais coisas. Eu quero olhar mais coisas. Tu já falaste que a reforma foi do chão ao teto. Tanto provamos. Uma piazinha. E aqui é para as crianças, né? Principalmente do pré, fazer a lavagem das mãos. É, foi implantado, geralmente, na época que nós tivemos o período pandêmico. Então, aquele cuidado com lavar as mãos, tudinho. Aí foi implantado a pia. Outra coisa que eu estou vendo aqui, que o lixo aqui, ele é separado, né? Vocês têm um cuidado de ensinar os alunos como é que se faz a coleta do lixo, né? Separando o orgânico do químico, é isso? Isso. Aí nós temos aqui cada material no seu recipiente. Essa sala aqui todinha, Francisca, serve aqui para quê? Aqui é o pátio. É o pátio? É, onde nós desenvolvemos algumas atividades. Aqui é onde tem um momento de socialização com todas as crianças, na hora do... Na vamos ver aqui. Intervalo, do recreio, a gente se reúne aqui com elas. Nós temos mais uma sala de aula aqui e, por sinal, muito grande, né? Aqui. E aqui o que que tem aqui, Francisca? Aqui é a sala da educação infantil. Nós temos 24 crianças. 24. Isso. Pra você ver, com 24 crianças, um conforto que tem, ampla demais essa sala. Quer dizer, os alunos têm gosto de vir para estudar aqui. Sim. Tem. Eles gostam. Que a educação deu um passo substancial na administração Calvé Filho. Com certeza, 100%. Aqui é onde prepara-se a merenda escolar, né? Tem freezer. O freezer, olha aí, ainda a fartura tem, que tem estoque de lanche para o retorno. É muito farto, é, né? Verdade. Nunca faltou merenda, né? Não. Sobra. Quando sobra, eles pedem bis. Pede. É aqueles que pedem bis. Muito limpinho, bom, organizado. Eu quero parabenizar a pessoa aqui da cantina, os cuidadores do colégio, né? As pessoas responsáveis por essa limpeza, por essa higienização. Isso é importantíssimo hoje na nossa vida e na vida dos alunos. Aqui, Francisca, é o banheiro feminino das meninas. É, eu acho que nós temos o banheiro das meninas. Bom, pelo que eu estou vendo aqui, são banheiros
amplos, higienizados, né? Portão conforto. Iluminados. E a gente tem aquele... ventilado. Isso, e nós temos também aquele cuidado de estar sempre acompanhando as crianças da educação infantil. A gente sempre vem com elas, faz aquele acompanhamento. Ensiná-los a usar o vaso sanitário. Isso. Importantíssimo isso aqui, vamos lá. Aqui são dos cavalheiros. Quer dizer que todos eles estão preparados para usá-lo. A gente auxilia os meninos. Aqui, caso precisar dar banho na criança, nós temos o chuveiro. É isso, vocês fazem aqui também, tem um chuveirinho para... Poxa, legal. E tem as crianças da creche, que tem mais, o cuidado é mais... Mais especial. Que ainda usam fralda, ainda faz o número 1, número 2. Pronto, tranquilo. E aí a gente tem que fazer... Vamos ver. Vamos olhar agora aqui. Vamos olhar agora a última sala. Então, essa daqui, nós estamos usando ela como apoio. Apoio, é? Isso. Quantos adultos tem aqui? Um apoio? Não. A gente sempre traz os meninos da outra. Quando a gente precisa de um espaço maior, e a gente vem para cá. No total, quantos alunos? 60 alunos. 60 alunos. Francisco, eu te agradeço de todo o coração. Qual a mensagem que você tem a falar para o povo de Rosário que está nos assistindo, o povo do mundo, em especial para os pais e aos alunos daqui da Sapucaia? A mensagem que eu deixo é que essa gestão que nós estamos tendo agora teve um olhar bem cauteloso, bem especial para a educação. E nós não tínhamos. Não falta nada? Não. E a merenda escolar, vem também do PENAI? Vem do PENAI, além do que dá o frango, o arroz, o feijão, vem também as verduras, bolo. Bem recheado, né? Bem recheado. Frutas, uma merenda de qualidade. Música.